era estudante, tinha passado no começo do ano, em janeiro, no vestibular para a Universidade Católica, e ia à noite para a aula, quando a aula foi suspensa. Havia um prenúncio em mim de golpe, porque eu era muito atento à leitura de jornais, eu acompanhava o que estava acontecendo, sobretudo no sul do país, e para mim aquilo era uma programação, o golpe iria ocorrer mais cedo ou mais tarde. De 31 de março para 1º de abril, eu acompanhei, inclusive, com pessoas mais velhas, os noticiários de deslocamento de tropas, de Minas para o Rio e tal. E 1º de abril eu começava as aulas. Eu ia para a aula, inclusive, à noite, e evidentemente foi suspensa, porque Recife é uma cidade muito ideológica, muito marcada politicamente, e houve mortes no Recife. Dois estudantes foram mortos na manhã, 11 horas da manhã, de 1º de abril. Muitos amigos meus, amigos que da noite, amigos que saíam para beber, né, que foram presos porque eram comunistas, né? Manuel Teodósio, por exemplo, que a gente chamava carinhosamente de Mano, né? Mano foi várias vezes torturado, e sabia quem estava torturando ele, né? Torturado, batido, pau de arara, aquela coisa toda, no DOPS, em Pernambuco, ali na Rua da Aurora, na beira, nas margens do Capibaribe, né? Se alguém não previu o que ia acontecer em 64, os que acompanhavam, foi por absoluta incapacidade. Né? O comício do dia 13 de março, né? O esticado de corda, né? A manifestação dos marinheiros, né? A ida de Jango ao Automóvel Clube para anistiar os sargentos e se comprometer com os sargentos. Ali, no dia 30 de março, foi o que levou Jango à queda. Né? Ali foi quando ele quebrou os princípios básicos das Forças Armadas, que as Forças Armadas têm aquilo como princípios básicos. Que princípios básicos são esses? A hierarquia e a disciplina. Jango foi derrubado muito naquela época pela imprensa, né? A imprensa chamada burguesa, né? A imprensa. Quem foi que apoiou o golpe? O golpe teve apoio popular, né? O golpe teve a classe média, que se achava desprotegida, artistas que apoiaram a ditadura, intelectuais que apoiaram a ditadura. Não estou falando a todos, não, né? Grande parte da classe média, grande parte da imprensa. Tudo isso hoje a imprensa se arrepende, o Globo já fez, o Estadão já fez, né? Sabe que foi um erro. Como não fiz opção por luta armada, né? A opção que tinha era combater a ditadura dentro de alguma coisa que, naquele momento, representava as forças oposicionistas, que foi o MDB. Eu me elegi deputado estadual e terminei os últimos dois anos dessa legislatura, de 70 a 74, como líder da oposição no Estado. Era um momento muito difícil, um momento muito complicado, porque muitas pessoas da sociedade lhe ignoravam, né? Tinha pessoas que em festa não olhavam para você, né? Eu era jovem, eu fui eleito deputado estadual com 27 anos e ia para festas, ia para casamentos, né? Ia para eventos em que sentia claramente a discriminação, né? Pessoas que não era nem de dar a mão e recolher a mão, não era bem isso, mas era quase isso, né? Porque mudava de calçada, se fosse o caso, evitava conversar para não se comprometer. Eu tenho uma história de que uma vez mostrei uma denúncia que ia fazer na Assembleia, eu era líder e falava a hora que quisesse, como líder, e eu recebi uma denúncia de que três presos políticos lá na ilha de Itamaracá tinham sido levados para a base aérea, segunda base aérea, o segundo QG da base aérea, que sediado no Recife, tinham sido torturados. Dois deles eram amigos pessoais meus. E eu fui à tribuna, dei o nome dos torturados e dos torturadores. Né? Então, para não me ceder e não ficar uma coisa mais ou menos responsável e tal, eu botei num papel. Né? Dava o quê? Uma laude e meio. E mostrei a um deputado mais experiente, conservador, né? Para ver se a redação estava ajustada, se tinha alguma falha, alguma coisa. Aí ele perguntou para mim, você vai ler isso que horas? Eu disse, na primeira oportunidade, disse, me avise antes, porque eu não quero estar nem no plenário nessa hora, para não me comprometer.
Era muito difícil, era muito complicado, muito difícil, porque era uma fase de que você era carne, era peixe, né? A arena era carne, a gente era peixe, então vice-versa, né? As coisas não se misturavam. A arena defendia com unhas e dentes o status quo, a ditadura, os seus atos, sua violência, a censura à imprensa, a ausência de liberdade, estudantil, sindical, essa coisa toda, e a gente vivia lá. Eu era mais combativo ainda, porque a bancada, por exemplo, de 9, só eu ia à tribuna para denunciar torturas, prisões. Né? Eu, muitas vezes, denunciava torturas e prisões, tinha certeza de que ia para casa, podia ser sequestrado ou no caminho da Assembleia Legislativa para casa, ou indo me buscar de noite, porque a ditadura não tinha nenhuma cerimônia de fazer isso, né? Emenda 10 direta de Dante de Oliveira, que a gente avançou muito, foi um desespero no dia que a gente perdeu aqui de madrugada, né? E aí eu me comprometi muito. Eu achava que o fato de ter dito em todo canto, sobretudo no meu estado, de que não ia para a eleição, não ia para o colégio eleitoral, de ter percorrido grande parte do Brasil como relator da matéria, eu percorri 14 estados naquela época, para dar entrevista, para fazer palestra e tal, sobre a emenda de Figueiredo aqui. Então, me coloquei numa posição que hoje é considerada por mim próprio como equivocada, né? Porque não era possível que eu tivesse certo, eu sozinho tivesse certo, e o Brasil inteiro que queria sair dali, mesmo através de um episódio que choca, que era o colégio eleitoral, cria da ditadura, mas era a única coisa que restava, que tinha, né? E eu não tive, me faltou sensibilidade, a dimensão que eu achava que eu tinha, me faltou nesse momento para saber que não era a maneira de eu me diferenciar dos meus companheiros na Câmara, deixando de vir aqui, né? Achando que todos estavam errados e eu estava certo. Quem estava errado era eu. A gente aprendeu muito, eu estou dizendo isso, né? Aprendeu muito sobre sofrimento, sobre a ausência de liberdade, o que é a liberdade, né? A noite cão que representou o equívoco dos que apoiaram a ditadura. Eu acho que hoje a pessoa sabe o preço da democracia, o preço da liberdade, o preço das liberdades individuais e democráticas, né? Eu acho que isso ficou bem sedimentado e muito consolidado na vida nacional.